Johnny Alps, che qui vediamo al piano insieme alla cantante Marcia, anche se dal nome potrebbe non sembrare, è brasiliano ed è stato un precursore della bossa nova. Negli anni 50 fu autore di canzoni con quel genere di armonia che sarebbero divenute popolari 10 anni più tardi, come ad esempio Rapaz de Bem. Nel 68 ebbe un altro grande successo con Eu e a Brisa. Sia come compositore che come cantante ha risentito molto dell'influenza del bebop. Naquela base do sol, você, você foi. Mas, de repente, fomos ficando cada dia mais sozinhos. Embora juntos, cada qual tem seu caminho. E já não temos nem coragem de brigar. Tenho pensado. Deus permita que eu esteja errado, mas estou desconfiado que o nosso caso está na hora de acabar. E o nosso caso está na hora de acabar. Eu desconfio. Há um adeus em cada gesto, em cada olhar. Mas nós não temos é coragem de falar. Nós já tivemos a nossa fase de carinho apaixonado, de fazer versos e viver sempre abraçados naquela base do sabor. Mas de repente fomos ficando cada dia mais sozinhos. Embora juntos, cada qual tem seu caminho. E já não temos nem coragem de brigar. Tenho pensado, Deus, permita que eu esteja errado. Estou desconfiado que o nosso caso está na hora de acabar. Que o nosso caso está na hora de acabar. Eu desconfio.